rapidasse, me colocando na área branca, fazendo meu primeiro ato, eu vou fazer a apresentação da família logo depois. Fê, pode soltar. 10 segundos. Ao mesmo tempo que o outro descendente.
4, 5, 6,
6, 7, 8, 9, 10. 5 segundos abaixo, porra, aqui. Um, aí, rápido. 2, 3, 4, 5. Isso, rápido. Tá ligado? Não, tá funcionando.
presidente. Beleza. Obrigado. Obrigado.